A 10ª Conferência de Saúde de Matão contou com a presença de 302 participantes. O público foi dividido entre profissionais da saúde, entidades de classe e usuários do SUS, que foi o tema central das palestras e reuniões de trabalho. As temáticas das discussões giraram em torno do tema garantir os direitos e defender o SUS, a vida e a democracia. Amanhã vai ser outro dia. Na abertura dos trabalhos, o gerente de planejamento da Secretaria de Saúde, Jean Fernandes, prestou uma homenagem ao ex-prefeito Adalto Scarduelli, morto em junho de 2021. É muito importante trazer a presença do seu Adalto aqui, pela questão que ele realmente queria esse espaço dessa forma, né, que as pessoas sejam bem cuidadas, que as pessoas estejam próximos da gestão, né, e esse é o momento que a gente mostra tudo isso, e realmente isso daqui é um sonho dele. O objetivo desse evento, né, 10ª Conferência Municipal de Matão, abordando um tema importante que é a saúde, né, e também a preservação, né, e o reconhecimento ao trabalho que é prestado pelo SUS. Exato, o SUS nos norteia em vários segmentos, né? Hoje nós estamos aqui no momento de discutir políticas públicas de saúde. É o que o nosso usuário realmente necessita lá na ponta, né? É eles que trazem essa demanda. Então é o momento que está acontecendo hoje para que os usuários, os funcionários, as entidades estejam todas aqui para a gente discutir momentos de saúde, o que a gente tem de bom, o que a gente não tem de bom e o que a gente quer. Agora tem as fases também, após essa aqui, a regional, né, a macro-regional, a estadual, depois a nacional. Né? Exato. O nosso intuito é que realmente a gente chegue até a última etapa com uma proposta que vai sair aqui hoje. Nós estamos indo para a macro-regional com duas propostas que vai sair daqui hoje. Isso vai ser muito importante, sabendo que a gente tem um cenário muito bom de saúde, né, onde a gente preza, primeira coisa, o usuário, de fazer o melhor atendimento. Claro, temos dificuldades, nós a gente não pode falar que nós não temos, como o Brasil todo tem. Isso não é uma coisa de Matão, isso é mundial. Né? Mas a gente tenta sanar da melhor forma para que a gente chegue a resultados bons para a população. Só que a população merece mais. E aqui, nesse momento, a gente quer mostrar para a população o que a gente quer para eles. Né? É o momento que a gente tem de falar, olha, nós estamos aqui, nós estamos do seu lado e nós vamos caminhar juntos. Essas duas propostas já tem um esboço sobre elas ou é no final do evento? Houve as pré-conferências, né, que aconteceram nas unidades na semana anterior. Então foram ficado duas semanas de pré-conferência nas unidades, onde os usuários vão, fazem por escrito aquilo que eles querem trazer para a conferência. A gente já copilou isso. A gente tem alguma coisa esboçada, mas o que vai sair mesmo vai depender muito daqui, que agora a gente traz para cá essas informações das pré-conferências e aí aqui é discutido. Por enquanto a gente não tem ainda o que vai sair, como que vai ser, mas eu posso dizer que muita coisa nova aparecia ou que não aparecia. Antigamente existia reclamação de médico e medicação que faltava. Agora não, apareceu outras coisas, a população tem uma visão diferenciada da saúde. Então isso é muito importante, o pessoal tem uma maturidade daquilo que está fazendo. Antes das apresentações dos representantes de cada setor da rede municipal de saúde, houve duas palestras. A primeira delas foi ministrada por Mari Cristina Ramos, diretora de planejamento do Departamento Regional de Saúde, o DRS. A segunda palestra foi ministrada por Lúcia Regina Ortiz Lima, diretora executiva da Fungota de Araraquara. Vem agora conversar com a outra palestrante da 10ª Conferência de Saúde aqui de Matão. Ela é a Mary Cristina Ramos, diretora de planejamento do Departamento Regional de Saúde, que engloba 24 cidades. O tema que você abordou, Mary, pelo que podemos observar um trecho deles, né, é a importância dessa regional funcionar como um todo, né, englobando tantas cidades e tantos habitantes, né, em torno do SUS. Né. Matão, dentro das regiões de saúde, né, do DRS3, que são quatro, Matão, dentro da região norte, é o município de maior expressão em termos de capacidade de recursos especializados. Né. Então, falar sobre a regionalização é extremamente importante, porque essa conferência de Matão, ela não pensa só em Matão, ela pensa em mais cinco municípios, mais quatro que compõem a região de saúde norte. Né? Então as diretrizes deveriam ter que atender todos esses municípios. E o objetivo é valorizar o SUS, né, e melhorar o atendimento que ele presta. Né? Com certeza, fazer um SUS solidário, fazer um SUS resolutivo, um SUS de qualidade que ofereça acesso oportuno a todos os cidadãos. Foi tão importante, né, na pandemia principalmente, né?
Sim, né? E foi a cooperação entre os municípios, foi a solidariedade que evitou que nós perdêssemos mais vidas do que nós perdemos nessa pandemia. Bem, agora conversar com uma das palestrantes dessa conferência, a décima que está sendo realizada aqui em Matão, a Lúcia Regina Ortiz Lima, é diretora executiva da Fungota. Acho que os temas, né, as temáticas dessa conferência ficarão a seu cargo, né? Você vai discorrer sobre elas, é isso, Lúcia? Isso, primeiro a gente tem que ressaltar a alegria, depois de muitos anos sem ter conferência presencial, a gente está num evento lindo desse. Então a gente está muito emocionado, nós que defendemos as políticas públicas de saúde. E coube a mim um pedacinho. Qual o pedacinho? Está conversando com o pessoal, né, os usuários, os prestadores, os trabalhadores, sobre alguns temas que vão ser abordados na Conferência Nacional de Saúde. Essa conferência é preparatória para a Conferência Nacional que vai acontecer em julho em Brasília. Dá para você discorrer sobre, de uma forma resumida, sobre alguns temas que você julga que sejam os principais? É, basicamente a gente divide uma conferência em eixos e eu vou estar falando sobre esses quatro eixos. Um primeiro eixo que visa a gente estar discutindo sobre que ações a gente tem que desenvolver para investir na qualidade de vida da população. Outro eixo, que ações a gente deve desenvolver para fortalecer a participação popular na gestão do SUS. O outro eixo, nós vamos discutir a rede de assistência aqui em Matão, o que pode melhorar, o que está bom, o que, né, definir quais vão ser as prioridades para os próximos anos. E o último eixo, que é o eixo da esperança, né? O que nós vamos fazer daqui para frente, depois desse desafio que foi vencer a pandemia, o que, que a gente aprendeu, que ferramentas nós aprendemos, que nós podemos pôr nessa nova fase do SUS, nesse renascimento, nesse retorno. Lúcia, o que é importante de toda a conferência é que ao término dela saiam algumas propostas, né? Isso, a gente chama de diretrizes, né? A Conferência Municipal de Matão vai definir algumas diretrizes que ela quer para a Conferência Regional. Lá na Conferência Regional, de novo, nós vamos discutir e propor diretrizes que vão para a Conferência Estadual. Na Conferência Estadual, a gente faz um resumo de todas as diretrizes que houveram nas conferências municipais e encaminhamos para a Conferência Nacional. Então, é um processo seguido, é como se fosse uma corrida de bastão, né, que cada um vai passando para o outro, para no final, na Conferência Nacional, a gente decidir qual é o modelo de SUS que a gente quer para os próximos quatro anos. E com possíveis implementações, né? Sim, sem dúvida nenhuma. O SUS caminha. Às vezes ele não caminha na velocidade que a gente precisa, que a gente quer, mas sem dúvida ele caminha. Eu que estou há 38 anos trabalhando na área da saúde, eu dou esse testemunho. O SUS anda, às vezes não na velocidade, mas vale a pena, porque a população acaba sempre sendo beneficiada com eventos como esse. Bem, agora conversar com a Maria Aparecida Moreno da Silva, popularmente conhecida na prefeitura, né, aqui em Matão, inclusive, como Cidinha. Cidinha, 35 anos no serviço público e 19 deles no setor de saúde, né? Você representando aqui hoje o Conselho Municipal de Saúde. Queria que você fizesse uma avaliação do que está sendo esse dia para Matão, a importância dele com essa décima conferência. Tá certo. Bom dia a todos, né? Eu faço parte do Conselho Municipal da Saúde. A gente tem os membros, o presidente, e hoje aqui é de grande valia as propostas que nós vamos discutir para a população. Nós estamos aqui num montante de pessoas onde temos funcionários e usuários do sistema SUS. Então o SUS é de grande valia para todos os que possam usar, né?